Coordenadora da área das engenharias da FACAMP. Neste vídeo, discutiremos as principais atividades profissionais que podem ser realizadas pelo engenheiro de produção. E, claro, discutiremos também suas melhores opções de carreira. Antes de mais nada, é importante ressaltar que o engenheiro de produção deve ter uma formação e versátil, que lhe permite exercer diversas atividades em todos os ramos da indústria, do comércio e dos serviços, além de trabalhar em pesquisas vinculadas à sua formação. Destaco a seguir as quatro principais áreas de atuação do engenheiro de produção. Gestão de processos, planejamento e controle da produção, gestão da inovação e gestão da qualidade. Vamos começar pela gestão de processos, onde o engenheiro de produção pode trabalhar em empresas industriais, em empresas de consultoria, em bancos, no setor público, etc. Sua principal atividade é o mapeamento de processo, ferramenta analítica que mostra as principais qualidades e os gargalos da organização. Esta atividade permite que o engenheiro possa oferecer soluções tecnológicas e gerenciais para melhorar os processos e, dessa forma, incrementar as vantagens competitivas. Em segundo lugar, falemos do planejamento e controle da produção. O engenheiro de produção estabelece metas e executa ações para melhorar a relação com fornecedores, desenha a logística, melhora a gestão de custos e incrementa as formas de produzir. Qualquer empresa precisa desses profissionais. Estas atividades são fundamentais não apenas para as empresas industriais, também para o agronegócio e também para os serviços, como comércios, bancos, etc. Em terceiro lugar, vamos falar da gestão da inovação. Aqui, o engenheiro ajuda a planejar a integração de todas as áreas através de ferramentas digitais. Além disso, seus conhecimentos contribuem para o desenvolvimento de inovação, que, como sabemos, é uma das áreas mais importantes do mundo dos negócios. As inovações podem ser de produto, isto é, a criação de novos produtos ou inovação de processos, ou seja, através da criação de novas formas de organizar as atividades do processo. Empresas inovadoras são as que mais crescem e ganham espaço no mercado globalizado. O engenheiro de produção é cada vez mais requisitado para gerir a inovação. Por último, a quarta área de atividades do engenheiro de produção é a da gestão da qualidade. Neste caso, o trabalho é garantir, através de análises quantitativas e qualitativas, que a empresa ou qualquer organização possa superar as exigências de qualidade do mercado. As empresas enfrentam uma crescente acirrada concorrência nos mercados nacionais e internacionais. Oferecer produtos e serviços que atendam exigências e normas de qualidade, inclusive qualidade ambiental. É um diferencial competitivo cada vez mais importante. Os cargos de gestão da qualidade são ocupados por engenheiros de produção. Vou falar como as carreiras têm início. Em primeiro lugar, eu destaco as carreiras corporativas. Todas as grandes empresas, da indústria aos serviços, passando pelos bancos, contratam através de processos seletivos de estagiários ou treinis. O engenheiro de produção tem conquistado crescentemente essas vagas, ocupando lugares chave nas organizações, o que lhes permite conhecer a fundo as empresas. Por esta razão, podem ascender rapidamente nas carreiras. Por isso que a alta gestão de empresas conta com vários engenheiros de produção. Outra possibilidade de atuação é nas empresas de consultoria, que atuam em diversos setores. As empresas de consultoria trabalham também com formulação de planejamento estratégico e execução de planos e metas. Como podemos observar, as perspectivas de carreira para o engenheiro de produção são muito amplas, seja pelas múltiplas atividades que podem ser exercidas, seja pelas muitas oportunidades de emprego.